mais um vídeo aqui do canal Authentic Games. E dessa vez aqui, pessoal, trazendo para vocês mais um vídeo da série de The Sims Craft junto com o Cauê. E aí, galerinha, aqui quem fala é o Cauê. Estamos aqui, não, você tá vendo que eu tô mais bonito hoje. Tô com a cara mais nova. Tá bom, Cauê, não tem problema se você tá bonito ou não. Eu sei que tem que ir lá buscar o Xerri. As coisas lá na cadeia, você que acabou de voltar de lá, tá tudo tranquilo, velho? Tá tranquilo lá. Os guardas estão cuidando bastante do eu ia falar do Jackson, mas não é Jackson. É do Jason, velho. Eu só vou dar uma passada, Cauê. Vamos passar lá, velho, porque, mano... Tô atrás de tu. Só tem com a espada nova aqui, a espada de ferro, que a minha quebrou. Vamos fazer um combinado, Cauê. Eu preciso fazer um pacto agora aqui contigo, velho. O quê? Vem cá. A minha família não pode saber nunca que isso aconteceu, beleza, velho? Que o tio Jason tá preso de novo e que ele provavelmente tá envolvido em alguma coisa de assassinato. Se a Lydia souber, ou até mesmo meu pai, cara, por favor, velho, eu quero evitar eles, poupar eles disso tudo, tá bom? Ok, eu não falo. Oi? Nossa, o dia tá ficando mais... estranho, velho. Mas enfim, vamos passar logo lá na cadeia, que eu quero saber se as coisas estão bem por lá, né? Até porque da última vez que a gente ficou sem ir na cadeia durante um tempo, coisas ruins aconteceram, né? Vem por aqui, ó. Tá tranquilo, ó. A última vez que eu vi tava tranquilo. Ó, tão cuidando bem aqui, tá? Apenas eles estão dormindo, mas o Jason também tá dormindo, então... Tá, você acha essa cadeia mais segura do que a outra, Cauê? Essa daqui de Obsidian? Sim, sim. Mano, essa daqui de Obsidian é muito mais segura, velho. Tem... Aqui, ó, não dá pra quebrar ela com a mão. Tipo, ele não vai conseguir fazer nada, mesmo que ele ficar socando. Cara, mesmo por mais tudo que ele fez, ainda vou jogar vou jogar um pão pra ele, Cauê. Eu não sei há quanto tempo ele tá sem comer. Toma um pão e eu vou fechar aqui de novo. Ele tá dando bem, mano. Eu gostei na cara... Oi? Cauê, faz o seguinte, velho. Fica aqui vigiando um pouco... Porque os guardas estão dormindo, eles devem estar cansados, né? E eu tô indo lá buscar o Xerri, tá bom? Tá bom. Em qual cela nós vamos deixar ele aqui, velho? Não é bom deixar um próximo ao outro, não, velho. Não, deixa aqui, ó. Vamos deixar do outro lado aqui, ó. Qual? Mas você não acha que aí é um pouco escondido demais, não, velho? Vamos deixar no primeiro andar, acho que é mais seguro, não, velho? Tá bom, deixa eu fazer lá embaixo, vem cá. A cela dele deixa um pouco longe da do tio Jason, até mesmo pra... Sei lá, eles não... Não faz embaixo aqui, não, cara. Vamos fazer nessa daqui, ó. Pode ser essa? Daqui? Aham. Uhum. Então tá, vai preparando as coisas, toma aqui, prepara as coisas da cela dele, que eu tô indo lá buscar o Xerri no meio do caminho, velho. Tá. Nossa, tá escuro até. O melhor caminho pra voltar pra lá é indo por cá, né, nessa direção que eu tô indo aqui, né? Qual direção que você tá indo? Eu não sei. Eu acho que é o sudoeste, algo assim do tipo, velho. Eu acho que é, TT, eu não sei, eu não tô te vendo. Tá, eu tô... eu lembro que era perto do seu... Era perto dessa casa de lua de mel, então... Ai, meu Deus do céu. Deixa eu botar, né? Tá tudo certo aí, né, Cauê? Uhum, eu tô deixando... Tá, eu acho que o Justin tinha ficado lá vigiando o Xerri por um tempo, velho. Eu vou aproveitar e levar um pouco de cenoura também pra ele, que ele pode estar cansado. A gente deixou ele lá ontem e ele passou a tarde inteira com o Xerri. Tá, o meu caminho era por aqui. Eu tô botando uns blocos aqui pra ficar bonito. Tá bom. Ok, reveza o turno aí com os guardas, porque... Já acordaram aqui, ó, os guardas tá bem. Ah, tá, enfim. Beleza, eu tô chegando aqui aonde o Justin tava. Justin, cara, tudo bem aí, velho? Eu trouxe uma cenoura aqui pra você, velho. Eu não sei se você... Na verdade, eu tenho cenoura e picanha, cara. Eu não sei qual que você gosta mais, mas eu acho que provavelmente você venha a gostar mais de picanha. Ah, Cauê. O quê? Não, velho. Não. O que aconteceu? Espada Justin. O quê? A espada do Justin tá com um pouco de sangue, velho. Como assim, velho? Você é louco? Vem cá agora, velho. Vem pra cá agora, cara. Onde você tá? Eu tô aqui onde a gente tinha deixado o Justin, velho. O Justin com o Xerri, velho. Como assim, velho? Tô chegando. Eu vou demorar um pouco. Meu... Oh. Ah, não. Calma aí. Mano, impossível. Não. Não. Mas ele não é um guarda, não, TT? Ai, meu Deus do céu. Cauê. Ai, Jesus. Ele morreu segurando a espada dele, velho. Como assim, ela tá até com sangue, eu acho que... O Justin morreu, Cauê. Parece que ele entrou em algum confronto com o Xerri, velho. Tô indo aí, meu Deus do céu, tô indo aí. Ai, corre, Jesus, corre. Vem logo, corre, Cauê. Jesus. Cara, que loucura, mano. Tá acontecendo muita coisa ao mesmo tempo, velho. Nossa,
cara, por que, que a gente deixou o Justin sozinho, velho? Poxa, velho, eu achei que ele era treinado pra isso já, velho, pra ser um bom... Ele, mano, ele é um guarda, velho, ele tem que saber lutar, velho, como assim? Calma aí, vem cá pra você ver isso aqui, velho. Tô indo. Tem sinal de luta aqui, velho, a espada dele tá com mancha de sangue, velho. Isso que eu tô achando um pouco de estranho. Mas... Tem uma antiga prisão, calma. Velho, como será que o xerife fugiu, mano? Ai, Cauê, você tá passando por onde, velho? Pela antiga prisão. Mano, sabe, enquanto você tá vindo, velho, eu vou dar uma olhada. Deixa eu já pegar minha espada aqui. Vou ver se ele passou aqui. Por aqui, algo aqui embaixo. Não. E sabe o que ainda mais me preocupa, Cauê? Que a gente tá cheio de coisa pra descobrir, velho. Quem será que é essa pessoa aqui embaixo, velho? Tem alguns restos mortais aqui. Eu vou pegar isso e vou levar pra um laboratório lá no... Na verdade, eu vou levar lá pro veterinário, velho. Acho que de lá eu consigo tentar descobrir quem era essa pessoa. Mas agora, Cauê, o Justin... Eu tô tentando achar onde tá mesmo, eu esqueci. Ai, Jesus. Achei. Cadê você, velho? Ah, não, tô aqui onde tá os cachorros aqui, ó. Atrás. Ah, que susto, Cauê, velho. O problema é que tá à noite, mano. Eu não quero... Caraca, tem uma espada aqui, meu Deus do céu. Olha lá, ela tá com mancha de sangue, tá vendo, velho? Não quero tocar nela, não. Cauê, sabe o que, que acho que a gente deveria fazer, velho? Vamos, essa noite, mano, eu não quero me arriscar a entrar na floresta, até porque ela deve estar com bastante ursos e tudo mais. Eu tô voltando pra casa, velho, vamos esperar amanhecer, e de manhã a gente... Ou a gente pode dormir na barraca no meio seguro, não, vamos voltar. Ah, você não... eu também acho melhor não dormir no meio das barracas, não, cara. Vem cá. Tenho, meu maior medo são os ursos a essa noite, velho, a essa hora da noite. Vem comigo até o veterinário, velho. Porque a gente pode descobrir, se eu usar um microscópio, eu posso tentar descobrir quem é essa pessoa que morreu, velho. Eu tenho alguns equipamentos lá do veterinário, de coisa veterinária. Sim, boa, mas elas podem ser úteis pra, às vezes, tentar dar uma ajudada nisso aqui, velho. Você tem certeza que o... Sim, vamos fazer um microscópio. Você tem certeza que o tio Jason tá preso, né, velho? Sim, certeza. Cara, eu quero até passar em casa pra dar uma olhada na minha família, que eu tô com medo. Cauê, faz o seguinte, vai passar lá em casa... Essa porta da minha casa tá aberta? Como assim, velho? Acho, tem uma... Acho que foi eu. Ai, deixa Cauê, que susto, velho. Deixa eu ver se... Ai, eu tampei de um lado, mas eu esqueci que o outro aqui... Ah, não, essa daqui tá aberta, velho. Amor. Ah, que susto, velho. A Lidia ainda tá acordada. Ela tá dormindo. Não acorda ela, Cauê. Deixa aí. Eu não quero... Ainda mais vamos à noite dormir, que... Vamos dormir. Não, pode ir dormindo, velho. Eu vou ir... Eu tô muito curioso pra saber quem que é isso aqui. Quem é essa pessoa, né, que morreu, velho. Eu vou fazer um microscópio e tô indo lá pro veterinário. Você quer ir me acompanhar, Cauê? Vamos. Eu só tava dormindo aqui. Oh, bom dia. Ah, não, boa noite. Não acorda a Lídia, velho. Por favor, não faça barulho aqui em casa, cara. Eu tô até um pouco mal. Vai, cadê tu? Vem comigo, vai. Vamos lá pro veterinário, velho. É no primeiro andar. Ai, cara. Eu tô indo aí. Cadê tu? Já tô chegando. Na verdade, eu tô indo por trás aqui. Pô, Cauê, já é... vai no primeiro andar e entra na clínica veterinária aí, velho. Não, é aqui, ó. Volta. Vem cá, cara. Eu tô até soluçando de medo. Nossa, tem um cachorro aqui. Deixa eu tirar esse cachorro daqui. Ah, deixa eu colocar minha roupa também, né, de médico. Não, Cauê, não ative isso. Que isso? Isso daqui é gravidade, velho. Pera aí, deixa eu tirar esse cachorro daqui de dentro. Não ativa não, velho. Deixa eu tirar ele daqui de dentro. E a gente usa esse espaço agora pra tentar descobrir as coisas. Que legal. Velho. Cauê, não fica ativando isso não, velho. A gente não tá aqui. Desculpa, de brincadeira. Empurra o cachorro aí da porta. Beleza. É. Vou deixar ele preso aqui rapidinho. Tá. Olha, eu trouxe um microscópio, velho. Bota aí. Ok. Você quer tentar dar uma olhada aqui, Cauê? Dá uma olhada no microscópio. Tá aí. Tá. Tinha isso aqui lá dentro, velho. Você que já fez um pouco disso, curso velho. De... Tá, então, beleza. Dá licença. Com licença. Dá uma olhada, velho. Ó. Pera aí que eu tô... Tem osso. Bom, você... Tá parecendo que... pelo que eu tô percebendo, não parece ter sido de mulher, TT. Como tá assim, parecendo... Cauê? Não parece de mulher, velho. Pelo que eu tô percebendo, ele tem células que... Como, peraí que eu tô...
É, eu acho que é um tecido de homem, porque tem um pouco de... Olha, tem aqui, é que você não consegue ver, né? Mas não, é... Pelo que eu tô vendo aqui, pelos tecidos, parece um tecido de homem, não de mulher. Pelo simples fato da unha, essas coisas, ser diferente entre o século, entre sexos. Calma aí. Então, se quem morreu foi... Parece, é... Um homem? Pelo... Será que a Embry ainda tá viva, velho? Provavelmente, porque isso daqui tá... Pelo tecido que você me mostrou aqui, parece muito difícil. Vamos voltar correndo, velho. Pra lá, velho. A Emily ainda pode estar viva, velho. A gente ainda pode ter chance de salvar ela. Então vamos, será vai. Que o... Mano, será que o Sherry tá indo atrás dela, cara? O tio Jason não quis contar nada, velho. Vamos correndo pra lá. Ver se a gente encontra alguma coisa, velho. Rápido. Vai, eu tô atrás. Vem comigo, Cauê. Porque... Vamos passar, pegar os cachorros, velho, aqui na floresta. E vamos correndo lá pra cima, beleza, velho? Vem. Tá, tô atrás. Só relax, mamilex, tô atrás. Corre, Cauê. Vem, mano. Sério, a cada minuto que passa, a Emily pode estar em perigo, velho. Meu Deus do céu, corre, isso é suas. Aqui, pronto. Ai, meu Deus, calma. Ai. Beleza, Cauê, vai. Chegamos aqui no acampamento, velho. Tá, pega nossos... os cachorros. Cadê? Onde a gente tinha deixado nossos cachorros, Cauê? Ai, caraca, a barraca tá me tampando. Aqui, ó. Vai. Cadê o Toby? Não, esse daqui não é o meu. Esse daqui é o seu cachorrinho, ele já cresceu já, Cauê. Seu cachorro já cresceu. Vem. Não, esse daqui não é meu. Ah, os dois cresceu. Oh. Cauê, eu não lembro onde que eu tinha deixado o Toby, velho. Você não tá vendo ele por aqui, não? Não. Eu acho que ele tá ali em cima. Tá, vai, vamos logo. Já que eu tô sem o Toby, leva os seus cachorros mesmo, velho. Eu acho que eles são bons pra farejar. Vem, Cauê, vamos, velho. Vamos tentar dar uma olhada no local. A espada tava com sangue. Provavelmente, o Sherry entrou em combate com o Justin e ele deve ter ficado ferido, velho. Não, vamos lá. Tô subindo aqui, ó. Meus cachorros estão indo junto. Vem, dogs. Dogs. Tão te seguindo? Boa. Boa. Já coloca eles pra dar uma farejada por aqui, Cauê. Eu tô dando... Vai. Deixa eu procurar algum sinal de pista, algo por aqui, velho. Eu vou dar alguma coisa pra eles cheirarem. Vem cá, ah, boa. Tá aqui o Toby, mano. Vem cá, Toby. Tentei. Achei. O que, mano? Achei. Vem cá, os cachorros trouxeram, ó. Marca de sangue. Caraca, mano. Uma pista de sangue, velho. Vem seguindo. Olha ela. Oh. Ela leva até ali embaixo na água, velho. Caraca, o cara se matou, né, velho? Caraca, mano. Que é isso? Calma aí, isso é sangue, velho. Ele acabou limpando. Ai, meu Deus do céu, quebra isso daqui. Ai, não quero sangue. Ai, que nojo. Cauê. Velho, sai daqui, cachorro se, não vem. Aqui se, tem um cachorro aqui também. Cauê, tem um problema, velho. Essa floresta aqui, mano, ela tem muitos ursos nela. E esse sangue aqui pode acabar atraindo ela, os ursos pra cá, velho. Eu não gosto de sangue, eu não vou olhar. Oi, Tete, aham. Não, tá, eu também não, velho. Mas, Cauê, a Emily deve estar em perigo, velho. A gente tem que entrar na floresta e sair em busca dela, cara. O cara ainda deve estar por aqui, velho. Certeza que o Sherry deve estar por aqui, não, mano. Ele tá ferido, mano. Ele não pode ter ido longe. Passou uma noite apenas, velho. Se a gente pegar os cachorros e colocar eles para farejar o sangue deles, pode ser que a gente encontre ele ainda por aqui, velho. Não, Tete, você pode... Sim, lógico, meus cachorros você pode usar sim, mas... Então, eu não sei se eu vou poder continuar por causa que, né? Não sei. Cauê, você não lembra da Emily? A Emily, você chegou a se apaixonar por ela, velho. Vira um homem, cara. Vamos comigo atrás dela, velho. Mas sabe o que acontece? É sangue, né? Ele pode matar a gente, né? Só isso, só. Cauê, nós temos a chance de salvar uma pessoa e você tá com medo de um simples sangue de um cara que tá ferido, velho. Você não viu a espada do Justin? O cara ele matou um guarda, eu acho. Cauê, mas ele tá ferido, velho. A gente ainda consegue ir atrás dele se a gente ainda for agora. Vem comigo, cara. Tá bom.